Estamos juntos, já estamos ao vivo. Esse Periscope tá demais, tá tão bonitinho. A gente consegue saber, por exemplo, que o Lover Soul 1976 é o primeiro dia no Periscope. Seja bem-vindo na minha live. Bom dia para você que me assiste no ao vivo, que vai entrando aí aos poucos na sala, enquanto as pessoas vão entrando no ao vivo, vou dando as boas-vindas para as pessoas que me assistem na repetição ou quem sabe no YouTube da Canvas Consultoria e Coaching, né? Eu sou a Luciana Figueiredo. Bom dia, galera que tá chegando aí. Bom dia. Olha, tem mais uma pessoa nova no Periscope aqui. Seja bem-vindo também. Eu sou a coach, a Luciana Figueiredo, e eu tenho o Voe Mais Alto, que é este programa que você está assistindo agora. É um programa semanal e gratuito de coaching que vai ao ar, ao vivo, todas as quartas-feiras, às 8h30 da manhã, pelo aplicativo Periscope. Caso você esteja assistindo pelo YouTube, você saiba que você... Oi, Raquel! Até já, minha querida! Até daqui a pouco! Saiba que se você estiver assistindo pelo YouTube, basta para você acompanhar essa movimentação incrível que a gente vê aqui. É, no Periscope, basta você baixar o aplicativo no seu celular, é gratuito, não paga nada. Não vou poder ficar muito, mas estou aqui. Eu adoro o fato de você estar aí. Raquel, muito obrigada, querida. Hoje você está de corações roxos. Cláudio, bom dia, está de corações vermelhos. Olha, o Felipe também, primeiro dia no Periscope, chegou por aqui. Oi, Aninha Volpe, bom dia. E aí, depois me conta a evolução daquele caso lá, que eu tô curiosa para saber no que deu. Espero que tenha dado tudo certo. Bom dia, quem mais está chegando aí? Tudo bem, Felipe? Bom dia. Fabrício65, bom dia. Então é isso, se você me assiste pelo YouTube, talvez você ache que esse papo aqui é meio papo de louco, né? Porque a gente tem aqui, ó, bom dia de São Luís, Belos Montes, Goiás. Tenho novidades? Legal, depois você me conta. Maranhão, Imperatriz, uau! Olha, a gente vê esses comentários incríveis que vão formando uma comunidade de cada vez mais e mais pessoas que querem voar mais alto nas suas vidas. Então, se você me assiste pelo YouTube, um dia tenha curiosidade de baixar o aplicativo Periscope no seu celular e acompanhar. Se você acompanhar ao vivo é o mais legal, né? Até porque você pode dar corações. E se você tá no ao vivo, toca nesses três pontinhos que tem aqui na sua tela. Compartilhe essa live com seus amigos do Periscope, do Twitter, do Facebook ou onde você tiver mais seguidores. Você também pode copiar esse link e colar nos seus grupos de WhatsApp, no grupo lá da galera, da sua família, das pessoas que você gosta, ou mandar para uma pessoa especial. Isso tudo é possível. Obrigado, Miguel, convidou já os seguidores. Laborre também convidou seus seguidores. Paty Marinho também compartilhou no Facebook. Tem gente em Portugal aí assistindo a nossa live. Nossa live tá internacional hoje. Uau, que demais. Obrigada, Ninha Volpe, que convidou os seguidores. E aí, durante a nossa conversa, vou até virar aqui pra você ficar motivado. Pega o globo aqui, ó. Escolhe lá o lugar do mundo pra onde você quer viajar. Quais são suas metas, suas grandes metas de viagem? Toca lá no globo várias e várias vezes enquanto a gente vai conversando. Assim eu sei que vocês estão aí, que a gente tá junto, que vocês estão ligados comigo. Hoje é o último Periscope de uma série. De uma série que eu venho trabalhando durante todo o mês de novembro. Esse mês lindo, comprido, com 5 quartas-feiras, apesar que a primeira foi feriado, que a gente tratou de um único tema, emagrecimento. E o nosso objetivo principal aqui, o objetivo final, como eu disse na live passada, se você perdeu e tá curioso, vai assistir a live passada. Tem gente precisando emagrecer aí. Fala, Gi, é? Tá precisando emagrecer? Tem já vários periscopes que eu gravei sobre isso, Gi, 3, pra ser exata, das semanas anteriores. Então, todos no meu Facebook e no Periscope também, onde você pode assistir. Aliás, não mostrei minha plaquinha ainda. Eu sou a coach Luciana Figueiredo, tá aqui os meus contatos. luciana@canvasconsultoria.com.br. É, no YouTube, Canvas Consultoria Coaching. No Facebook, Canvas Consultoria Coaching, e o meu site, onde você encontra as outras redes sociais. Se você quiser me seguir no Instagram, é o mesmo usuário aqui do Periscope, que é o @lu_figueiredo_. Então, como eu dizia, durante todo o mês de novembro, quem não precisa perder uns quilinhos? É, todo mundo sempre tem um lugarzinho aqui, um lugarzinho ali, especialmente às vésperas aí do verão, né?
Ontem tava um calor que eu acho que se a gente estivesse na praia lá, tava todo mundo bronzeado. Se inscreva no meu canal. Ok, então vamos falar do nosso tema. A gente tá encerrando esse tema de emagrecimento. Pra quem tá chegando agora, ou chega mais, ou chegou mais recentemente aqui na minha live, já não me conhece há tanto tempo, saiba que a cada mês eu trabalho um novo tema. E o meu objetivo principal, meu último objetivo, minha grande meta com você, é que você desenvolva alta performance. Dentro do coaching, a minha área de especialidade é carreiras e também negócios, especialmente para empreendedores. Oi, Rê Tomás! Bom dia, querida! Bem-vinda! Né? Minha especialidade no coaching é essa. Só que o que acontece é que eu tô sempre me deparando com pessoas que precisam ter alta performance e estão com um corpo que não tem nutrientes suficientes, um corpo com sobrepeso, uma série de questões envolvidas em que não consegue, que estão de fato atrapalhando essas pessoas a ter um desempenho numa reunião de trabalho de manhã, porque sente sono, porque se sente cansado, porque se sente sem foco, porque se sente, eu tô aqui hoje com uma colinha, é tão legal a minha colinha, se sente sem disposição, sem entusiasmo, tá sempre estressado, e isso tudo tem a ver com a fisiologia. A gente já falou bastante disso nas lives anteriores, mas como eu sei que tem muita gente nova aqui, é muito importante que você entenda que o nosso objetivo aqui é criar alta performance. Portanto, toda essa conversa que a gente tá tendo... Oi, Cris! Bom dia, querida! Bem-vinda! Que bom que você tá aí ao vivo! Seja bem-vinda, querida! Nosso objetivo aqui é criar alta performance, é criar um corpo e um cérebro altamente produtivos para você ganhar mais, ter mais foco, trabalhar melhor, gerir melhor sua equipe, gerir melhor a sua própria carreira ou simplesmente ter tempo e energia para fazer o que você gosta de fazer quando você chega do trabalho à noite, né? Não adianta nada você falar, Luciana, tudo bem, eu me mato de trabalhar, eu corro o dia inteiro, só que chega à noite eu não tenho disposição para brincar com meu filho, ou para fazer janta, ou para fazer um esporte. E aí, um monte dessas coisas passando para deixar minha gratidão e pedir que siga a minha coach. Obrigada, Cris Azevedo, linda! Muito obrigada. Peça também, então, Cris, que as pessoas compartilhem essa live com seus amigos e com seus seguidores e com seus amigos nas redes sociais, para que a gente leve essa mensagem para mais e mais pessoas e consiga multiplicar esse trabalho tão positivo. Que quem quiser, só tocar no globo várias e várias vezes. E aí você tá me ajudando a saber que você tá aí e a gente tem essa conversa muito mais fluida. Obrigada, Paty, que convidou os seguidores. Obrigada, galera, que tá convidando os seguidores. Eu agradeço de coração. É muito legal porque todas as quartas-feiras, às 8h30 da manhã, a gente tá aqui junto, trabalhando nisso há mais de um ano. Alta performance é ser mais produtivo? É também saber ter mais tempo para si e para sua família? Eu perdi o seu nome. Repete para mim, por favor. Alta performance é quando você coloca os seus talentos e a sua atividade na potência máxima. Imagina que você é uma Ferrari. E uma Ferrari, ou quem sabe um Mustang conversível, qual você prefere? Cláudio, obrigada, Cláudio, por repetir a sua pergunta. Como a sua pergunta era longa, seu nome passou. Cláudio, imagina que você é uma Ferrari ou um Mustang, eu não sei qual é o carro que você mais sonha ou mais acha incrível assim no mundo, né? Talvez um carro de Fórmula 1, talvez um carro esporte. Esses carros, eles são feitos para correr e eles são feitos para desenvolver velocidade, e não só velocidade, mas ter um excelente desempenho ao longo desse, ao longo da viagem, ou ao longo do trabalho desse que executa esse carro. Para que esse carro foi feito para isso, para correr, para viver aventuras, para estar sempre na potência máxima. Você é como um Mustang, você é como uma Ferrari. Você tem um corpo que permite isso, você tem uma máquina... Lamborghini! Uau! Foi longe, hein, Cláudio? Você foi mais longe, talvez, do que eu, mas ficou ali na Itália nada, né? Pois é, imagina que você é um Lamborghini. Pra que foi feito um Lamborghini? Quando os engenheiros da marca, do carro, eles projetaram o Lamborghini, o que eles queriam desse carro? Que fosse um super carro... Que fosse... Oi, Adriana Vilas, bem-vinda, querida. Que fosse um super carro, que fosse uma mega máquina, né? Ah lá, o Alex tá dizendo que ele tá Fusca hoje.
Um bom exemplo aí. Então, Fusca velho, né? Velho, assim, aqueles acabadinhos, assim, meio descascadinho na lateral. Então, imagina que você veio para esse mundo com o corpo perfeito. Afinal de contas, você é um ser da natureza, assim como tudo que tem na natureza, você é perfeito. Você tem a capacidade física, mental, intelectual, emocional de executar a sua potência máxima. Você pode ir de 0 a 100, 2 segundos, aquela coisa toda. Você pode executar o teu carro na potência máxima. Só que aí, o que que acontece com você? Quando você tá com sobrepeso, especialmente, quando você tá extremamente estressado e tudo mais, você começa a colocar combustível adulterado. Você começa a falar: ah, quer saber? Eu não vou naquele posto lá que tem a melhor gasolina, não, porque lá é longe, dá trabalho, é caro. Ah, eu tô muito sem tempo, tô sem. Você começa a não prestar mais atenção no combustível que você coloca dentro desse carro. E aí, esse combustível adulterado, um pouco sujo, mais ou menos aqui em qualquer posto, em qualquer lugar, sem se preocupar, né? Sem ter uma consciência do que você está colocando dentro desse carro. E mais, sem ter uma consciência de como você está dirigindo esse carro, como que você está operando essa máquina. Se você está forçando o motor demais, se você está de fato calibrando os pneus como devia, se você está de fato colocando a aguinha lá no negocinho do vidro, né? Do limpador de para-brisa, para cada vez que chova você levar essa manutenção dessa máquina o mais tempo possível. E se a gente pensar em termos de motor, a gente pode comparar com o nosso coração. É muito interessante a gente prestar atenção que o coração humano é uma máquina que bombeia, ela tem um processo. Seria um bom combustível para o meu Fusca. Você é um bom combustível para o seu Fusca, Alex. Você precisa trabalhar nisso, né? Esse alta performance é uma questão de desempenho totalmente individual, completamente individual. Cada um faz com a sua máquina aquilo que melhor está, aquilo que quer fazer. Essa é a verdade, né? O que te impede de fazer mais, não é verdade? Então, eu estava aqui dizendo do carro, quando você não. O coração humano. O coração humano é uma máquina, pensando em motor, que bombeia, ela faz um movimento de bombear, funcionando ininterruptamente, nenhum bug, nem nada, nem um refresh, nada. Sem precisar reiniciar, sem precisar desligar, sem nada, durante mais de 80 anos. Nenhuma máquina inventada pelo homem até hoje foi capaz de exercer esse mesmo trabalho, de executar. Juliana Sabino, bom dia! De executar esse mesmo trabalho ininterruptamente com a mesma força. Então você é muito mais que um Lamborghini. Você é uma super máquina. Só que você pode ser um Lamborghini enferrujado, você pode ser. Ah, tá que nem o Alex aí, brincando, todo mundo aí totalmente alimentação. Que bom, parabéns! Pode estar que nem o Alex aí, um Lamborghini, só que vivendo igual um Fusca antigo. Tô precisando melhorar o uso e a manutenção dessa máquina maravilhosa que é o meu corpo. É assim que se fala, Cláudia, exatamente. E nas semanas anteriores, a gente já trabalhou bastante desse assunto, porque o meu objetivo aqui é levar alta performance. E a gente sabe que um corpo em sobrepeso, e esse é o nome, não é gordinho, fofinho, acima do peso, nananã, é estou com sobrepeso. Sabe por quê? Porque sobrepeso é algo tão grave que leva você a doenças cardíacas, doenças fatais, até câncer, entre outras questões, como doenças autoimunes. A má alimentação e a má qualidade de vida, ela leva você para um monte de questões que de fato te impedem de ter alta performance e alto rendimento no trabalho, produtividade, ter energia. E pensar, porque a gente às vezes esquece, às vezes a gente se comporta como. Se. Obrigada, Retomás, compartilhou no Face. Muito obrigada, querida. Às vezes a gente se comporta como se o nosso corpo e o nosso cérebro fossem coisas desassociadas, como se eles funcionassem separado. Mas vamos lembrar que o seu cérebro, para você ter um monte de ideias inovadoras, para você pensar o que eu vou fazer na crise. A esposa pode, né, Cláudia? A esposa é fofinha também. Mas fofinho não é fofinho, sabe? Fofinho não é uma coisa legal. É sobrepeso o nome, que é pra gente dar o nome às coisas, sabe? É uma coisa
grave a gente estar em sobrepeso. O teu corpo precisa se alimentar bem, porque o teu cérebro, para você trabalhar na crise, para você ter boas ideias, para você gerar inovação, para você gerir sua equipe, para você pensar na sua própria carreira, para você trabalhar ganhando mais dinheiro, para você, enfim, atender melhor os seus clientes, conversar melhor com o seu chefe, chegar em casa e ainda ter tempo para ter uma vida, para isso você precisa que o teu cérebro, a tua maquininha aqui em cima, o teu computador esteja funcionando super bem. E para isso você precisa ter uma fisiologia adequada, uma fisiologia excelente. Por isso eu escolhi o tema de emagrecimento para falar em novembro. Os temas que a gente já abordou aqui nesse mês de novembro, que você pode pegar lá no Facebook, ou no Facebook não, lá no YouTube, Canvas Consultoria Coaching. Se inscreve lá no canal, aliás, porque de vez em quando tem novidade por lá. E no final dessa live eu vou falar a novidade que eu vou fazer pra vocês. Que eu vou fazer pra vocês e pro meu grupo de emagrecimento, tá? Aliás, meu grupo de emagrecimento tá fera, tá? E a Raquel, a Cris, o Juliano, que não me deixam mentir, que estão aí comigo, provavelmente dando corações. Todo mundo já emagreceu demais e tem muita energia. Só tem feras lá, tá demais. O nosso desafio tá quase no final e eu tô preparando novidades incríveis para vocês. Coisas especiais, muito especiais. Então, o que a gente falou nesse novembro? Fica até o final dessa live pra você, pra que eu possa compartilhar com você tantas novidades. Eu vou falar só no final. Nesse mês de novembro, durante o tema de emagrecimento, a gente já trabalhou os segredos pra você emagrecer. A gente falou bastante de comportamento, a gente falou bastante o que te impede, né, Raquel? O que te impede de emagrecer? A gente falou bastante disso e de quais são os segredos pra você emagrecer de vez. Depois, a gente trabalhou uma área bastante negativa, né? A gente liberou essa área negativa, que é o porquê a gente foi entender juntos aqui no Periscope por que os seus regimes fracassam e você não consegue emagrecer, né? E a gente entendeu que regimes foram feitos para fracassar e é por isso que você fracassa. E aí, a gente, como falou de uma coisa negativa, no mês seguinte, por isso que eu falo que se você assiste todas as quartas-feiras, praticamente é como se você estivesse fazendo um coaching, porque existe uma sequência nos temas, eles não são colocados aqui aleatoriamente, existe uma profundidade de conteúdo e de técnica para te passar isso todas as quartas-feiras às 8h30 da manhã. Por causa dessa sequência, a gente falou, então, apresentou o tema, falou de aspectos negativos e em seguida a gente apresentou soluções. Eu apresentei para você 10 dicas para você emagrecer e continuar tendo uma vida social, que é uma das grandes áreas de desafio aí para quem está vivendo um novo programa alimentar em sua vida, novos hábitos e tal. A vida social costuma ser algo que atrapalha um pouco, pelo menos 9 entre 10 pessoas que chegam pra mim com esse objetivo reclamam disso, e por isso eu fiz um vídeo, uma live especialmente pra falar disso. E esse, pra encerrar, é o que todo mundo esperava. Todo mundo falava assim, tudo bem, isso é muito legal, mas eu quero saber então o que eu tenho que fazer pra emagrecer. E hoje eu vou direto ao ponto. Hoje é o que faltava pra gente fechar com chave de ouro, colocar a cerejinha no bolo, bolo fit, hein? Bolo bonito, hein? Saudável, equilibrado, ok? Nada de muitos exageros aqui. Mas é o que faltava pra gente coroar esse mês tão incrível que foi emagrecimento, seguido de temas de energia, seguido de temas de carreira, seguido de temas de mudança. A gente veio aqui num 2016 muito louco. Ainda tem um mês de dezembro pra gente fechar 2016 e um ano de 2017 completo pra gente trabalhar um tema por mês. Já tá tudo desenhadinho, tudo lindo, planejado, porque planejamento é, sem dúvida nenhuma, a receita do sucesso, né? E aqui na Canvas é tudo planejadinho, bonitinho. Vamos então pras dicas simples e fáceis, porque pra mim tudo tem que ser muito simples e muito fácil. Por quê, Luciana? Porque eu aplico tudo que eu falo pra você fazer. Se eu falo pra você aqui no Periscope que eu tenho que fazer, que você deveria fazer tal coisa, que tal coisa é uma boa ideia, eu já testei isso na minha vida antes. E eu sou uma pessoa que eu não tenho tempo e nem muita vontade de fazer coisas demoradas. Eu gosto. Bom dia, quem tá chegando aí? Bom dia, Tarcísio, Bruna. Seja bem-vindo, querida. Tudo bem?
Bem-vindo. Fazia tempo que você não aparecia aqui, né? Semana passada você não tava, eu acho. Então, eu sou uma pessoa que eu tenho vida corrida e eu precisava provar por mim mesma que isso funcionava. Já provei, tenho aí meu grupo de emagrecimento poderoso me acompanhando nesse grande desafio de energia e de saúde que a gente colocou em xeque. Se de verdade as coisas que a gente vê por aí funcionam ou não. E a gente colocou em xeque seis chaves de saúde do Anthony Robbins, que depois estão virando, já está no forno, já estão virando um programa de coaching, um programa de, obrigada, querido, um programa de coaching intensivo de energia e de emagrecimento que está surgindo aí a partir desse. Tenho sim, Alex, o meu Insta é @lu_figueiredo_, é o mesmo usuário aqui do Periscope. Então, hoje vamos direto ao ponto, porque a gente não tem tempo e a gente precisa ter uma vida prática. Então, as dicas são simples e fáceis e qualquer um de vocês pode executar, eu posso te garantir, porque eu mesma executo na minha vida e toda a galera lá do grupo de emagrecimento executa também. Então, vamos falar de algumas informações de saúde, de energia, de vitalidade, coisas que realmente geram um emagrecimento verdadeiro para você, porque a gente tem que emagrecer. Qual é o peso ideal, Luciana, para a gente emagrecer? O peso ideal é o do seu corpo. Cada corpo tem um peso natural. E o peso natural é um corpo sem sobrepeso, um corpo que tenha mobilidade, um corpo que, se você agachar e você tiver que pegar uma coisa no chão, de repente, você não vai dar uma trincada, você vai dar, sabe? Você pode, tem que se sentir confortável para terminar de comer e levantar e fazer um exercício. É um corpo que te deixa disponível. Esse é o peso ideal. E de fato, não dá para a gente fazer isso quando a gente tem sobrecarga no joelho, quando a gente tem sobrecarga em articulações, quando a gente tem dores ou a gente tem muita gordura abdominal. É impossível. Então, de fato, qual é o peso ideal? Você vai ter o seu. Cada um vai encontrar o seu. Mas é fato que o peso ideal é um corpo móvel, é um corpo leve, é um corpo flexível e também forte, né? Forte para aguentar esse dia a dia maluco que a gente tem, ficar muito tempo sentado, tem imunidade para cada dia, tá um tempo, um dia chove, um dia faz calor, um dia faz frio, ar-condicionado, sai do ar-condicionado. Então a gente precisa ter essa imunidade, a gente precisa ter um corpo forte. Então aqui para mim interessa o emagrecimento com saúde, interessa o emagrecimento consistente ao longo do tempo e sustentável ao longo do tempo. Sustentável é quando aquilo 1,71, o peso ideal seria 71 quilos. Existem essas referências, Cláudia. Essa referência é uma referência um pouco antiga. Na verdade, para os homens, é como se você dissesse, para os homens, você tira o 1 metro e fica com os centímetros, e esse seria o peso. E para as mulheres, desconta-se 10. E aí, vocês estão comigo? Tocou meu telefone aqui, de repente eu não podia. E aí foi o teste, eu achei que ia cair. Ai, que bom que não caiu, que bom que vocês estão aí. Até perdi o que eu tava falando. Beleza, obrigada, Paty, respondeu que tá aí. Obrigada, galera, que tá dando corações, assim eu sei que vocês estão aí. Muito bem, esqueci o que eu tava falando completamente. Ah, do peso, né? Que o Claudio me perguntou do peso. Então, Claudio, essa é uma referência um pouco antiga, mas hoje em dia já não se fala mais em uma referência universal para todo mundo. A verdade é que os profissionais de saúde vêm estudando regras e técnicas que possam valer para todo mundo. E por mais que eles se esforcem, nunca vão encontrar, porque cada um tem a sua própria vida, a sua particularidade, tem a idade, tem o seu histórico, tem questões genéticas. Tem uma série de coisas que envolvem isso. Então, eu acho muito rigoroso você dizer, ai, o meu peso é 71 quilos. Você vai encontrar o seu, não a partir do seu tamanho, mas a partir de um corpo que te deixe livre, de um corpo que te deixe móvel, sabe? Que você tenha mobilidade, que você não tenha de fato sobrepeso. Se você quer descobrir o seu número exato que você quer pesar na balança, um nutricionista ou um médico pode te ajudar. Ok? Assim, é uma convicção, né, Leilia? É uma convicção um pouco mais leve e eu gosto de tratar cada ser humano como um indivíduo em particular e de fato cada um é um, né? Água com limão ajuda a secar a barriga? Ajuda, Malcolm. Faça isso de manhã, é altamente alcalinizante. Se você puder, uma água morna melhor ainda, em jejum. É o que dizem e é o que muita gente lá no meu desafio tem essa prática. Eu, inclusive, alcaliniza mesmo.
É muito legal. É uma das práticas legais, né? Mas o que me, assim, e o que me interessa aqui não é falar de um emagrecimento inconsistente que você faça para ir numa festa, para caber num vestido. O que interessa para mim é sustentável, que você possa levar isso adiante na sua vida, que você possa manter, fazer uma manutenção disso, que caiba no seu bolso. Dieta alcalina, show, né, Rê? Só corações para dieta alcalina. Gosto quando pessoas pensam assim, como nós, de modo mais flexível a todos. Eu também gosto. Eu acho que a gente tem que flexibilizar. E a gente tem que ter um cuidado, né, quando a gente fala flexibilizar. Flexibilizar não é fazer tudo que você tem vontade livremente. Como disse o Juliano Sabino, não sei se ele tá aí ainda, eu anotei aqui, Juliano, ó. Anotei, Juliano Sabino me falou uma frase ontem que eu anotei, que eu pedi pra ele pra. Posso publicar nas minhas redes sociais? E eu vou, Juliano, que o Juliano me autorizou. Tá aqui, ó, no meu post-it, no meu bloquinho do amor, cor-de-rosa. Frase incrível do Juliano. Espero que tá aí. Ser humaninho qualquer é bom mesmo, seguido de uma boa dieta. Ops, perdi o que ele falou, Dailton. Obrigada por você respondê-lo. Juliano, tá aqui, ó. Disciplina é uma forma de amor próprio. Eu adorei essa frase é muito legal. Então, quando a gente fala de flexibilizar, a gente não pode falar de ser uma pessoa indisciplinada. Ah, eu sou flexível. Não no sentido de em relação a regras de peso de cada corpo. Isso, eu entendi o que você quis dizer. Eu só quero deixar claro aqui para todo mundo, aproveitar esse gancho maravilhoso que você me deu. Que de fato eu tenho a mesma opinião que você, mas às vezes quando a gente fala isso, as pessoas confundem o flexibilizar as regras em relação à minha individualidade, as pessoas confundem com indisciplina, ou as pessoas confundem flexibilizar com fazer qualquer coisa que eu tenho vontade. Ah, hoje eu vou flexibilizar. Isso na verdade não é, porque como disse o Juliano Sabino, a disciplina é uma forma de amor próprio. Quando você se disciplina, você ama você mesmo e o seu corpo quer desesperadamente ser amado assim como você. Ame o seu corpo e ser disciplinado é uma forma de amor. Agora, o que a gente deve flexibilizar é o seguinte: a gente deve, assim como a Leliá falou aí pra gente, a gente deve sim olhar para nossa individualidade e observar. Funciona pra mim essa regra? Todo mundo fala, como por exemplo, alguém perguntou aí, a gente falou da água alcalina com limão. A água com limão funciona mesmo? Funciona. Existem vários estudos científicos que apoiam isso. Mas eventualmente pode ser que você tenha um organismo com uma digestão com enzimas que não aceitam esse alimento. Ou não aceita esse alimento nesse horário, ou nessa temperatura, ou nessa quantidade. E aí você tem uma particularidade em que você precisa observar. E é por isso que eu gosto muito do programa que a gente desenvolveu no desafio 60 Dias Lu, que vai virar aqui um programa de coaching, porque você tem que olhar para isso. E se auto-observando, você vira um cientista de você mesmo, um investigador das suas células. Você vira um verdadeiro cientista. Você olha para você e você fala o que funcionou para mim, né? E aí sim. Voltou? Vocês estão aí? Daqui a pouco eu vou ter que atender ao vivo aqui, né? Muito obrigada por vocês estarem aí. Como a gente faz tudo no celular, tem dessas coisas, né? Então é isso. Falamos de flexibilizar, vamos para as dicas. Dicas simples e fáceis. Procure manter os horários das refeições regulares. Essa também é uma questão bastante polêmica. Fala-se que a gente deve comer. E de fato, eu acho que o nosso desafio vem comprovando isso. Devemos comer sempre nos mesmos horários, sempre que possível, com intervalos entre 2 a 4 horas, para que o seu organismo entenda que sempre terá nutrientes quando eles precisarem, quando ele, né, o seu organismo precisar. Essa também é uma daquelas questões. Ah, posso falar que o meu peso é 71 quilos se eu meço 1,70 e eu sou homem? Ah, será que água com limão funciona? Oi, Alice! Beijo, querida, bom dia! Chegou tarde, mas chegou na hora. Não esquenta, não. Seja bem-vinda sempre. Né? Então, quanto tempo funciona para mim? Essa é uma questão bastante polêmica, porque por muito tempo a gente.
Por muito tempo a gente ouviu que precisa comer de 3 em 3 horas e que isso é uma regra. Acontece que para algumas pessoas vira quase que uma obsessão alimentar, tipo, não consegue parar de pensar em comida. Para quem está em processo de emagrecimento, isso não é saudável, né? A comida não tem que ficar ser uma coisa que fica o tempo todo você pensando nela, porque senão onde está o seu foco? Em comer, né? E aí você vai pensando em comida, você vai produzindo fome. Então, ficar pensando o tempo todo em comida, para algumas pessoas não funciona. Para algumas pessoas precisa dar um intervalo um pouco maior. Mas é verdade que existem muitos estudos que colocam entre 2 horas e 4 horas de intervalo no máximo o tempo que você deve ficar sem alimentação. Mas isso também é um pouco polêmico, porque existem os jejuns intermitentes que estão sendo bastante apreciados nos últimos tempos, claro que com várias regras para se fazer isso com, né, com uma saúde legal, com equilíbrio. Mas vamos ficar com 2 a 4 horas, que é assim o entendimento mais geral das pessoas, o entendimento mais geral dos entendidos de saúde, dos médicos e nutricionistas, e é o que o grupo do desafio lá tem comprovado de fato, que manter os horários da alimentação ajuda muito. A medicina ayurvédica também. Oi, Shirley Morata, bom dia, querida, seja bem-vinda também. Oi, mãe, que bom que você tá aqui, eu vi as suas ligações entrando, só que eu não podia atender. E porque eu tava aqui no Periscope já, de fato. Então deve ter sido algum bug aí no Periscope que aconteceu. Que bom que você conseguiu chegar e entrar, tá bom? Obrigada por você estar aí. Segunda dica, assim, eu falava da medicina ayurvédica, né? A medicina indiana e oriental, que há milênios se pratica e que tá sendo mais conhecida no Ocidente nos últimos tempos. Eles defendem que você tendo um horário regular, você ativa as suas enzimas e os seus hormônios corretamente. Você precisa sempre comer nos horários certinhos, sempre que possível, eu digo isso, né? Porque a gente que trabalha bastante, nem sempre a gente pode, às vezes tem um cliente na hora do almoço, você come um pouco antes, um pouco depois, mas aí você vai desenvolvendo estratégias para que você possa fazer isso de maneira saudável. A dica número 2, coma sempre porções pequenas. Essa é talvez uma coisa muito desafiadora para quem adora comer, e eu me incluo nesse grupo. E aí você vai descobrindo que, de fato, quando você começa a comer porções menores, o seu organismo agradece. É quase como se você terminasse de comer e o seu corpo diz obrigado por você não ter se empanturrado hoje, porque assim sobra tempo para eu pensar em outras coisas. E o fato é que você não consegue ter energia quando você tá digerindo. Eu também, Chile, estou desafiando a mim mesmo nesse grupo de emagrecimento. Já estamos tendo muitos resultados legais lá no grupo. E eu, inclusive, isso tá sendo muito, muito, muito legal. Então, quando você tá digerindo um monte de comida, Alice, perfeito, 80% da capacidade do seu estômago. Era exatamente o que eu ia dizer. Por que que você precisa comer, como a Alice Duarte falou aí pra gente, até 80% do seu estômago? Primeiro, para que você não coloque todo o seu organismo à disposição da digestão. Então, quando você tá com a barriga muito cheia, todos os seus neurônios, as suas ligações neurais, todo o seu corpo, ele se volta. Muita gente, como eu, precisa de mais disciplina com o sono. Sono é uma questão, Leila. Tenta, ó, de cara, tenta reduzir as porções de alimentos. Tenta reduzir. Como a Alice falou aí, ó, fica em 80% no máximo do que você está acostumado a comer. Pega 20% do seu prato e despreza. Faz esse exercício por uma semana e veja como você se sente. No começo, você pensa que você vai ficar com muita fome. E aí você descobre, não fiquei com fome. Dá para viver assim. Claro que dá. Por quê? Porque o teu organismo, ele para de prestar atenção na digestão e ele vai pro, ele, a cada parte do seu corpo vai para onde tem que ir. Então você começa a ter ideias melhores, você não fica com sono. Por que que você fica com sono? Porque o seu cérebro está concentrado em outra coisa. E aí o seu cérebro fica ausente, ele fala assim, dá um tempinho pra mim, que eu preciso aqui cuidar de uma digestãozinha que tá rolando lá embaixo na barriga, eu já volto. E é isso que o seu cérebro faz depois do almoço, quando você fica com sono, e você não consegue acompanhar a reunião, você não perde a sua perspicácia. E aí existem várias questões de combinações de alimentos, que eu não vou entrar aqui agora, existem vários tipos, existem várias linhas que se pode seguir, né?
Sou disciplinada com os alimentos e exercícios. Realmente durmo pouco. Aí, ok, já é outra questão. Mas se você não pode dormir mais, já faz essa experiência. Independente do que você come, não tô nem falando para você fazer as combinações aqui. Tô dizendo só para você comer apenas 80% da quantidade total que você come. Reduz. Quando você reduz a sua quantidade de alimentos, além disso, eu sou coach, para quem tá perguntando aí o que que eu sou. Foco na saúde, isso aí. Além disso, você libera a capacidade do seu estômago, ele é um músculo também. Ele precisa se mexer para ele fazer apertar o bolinho lá dentro de comida e mandar embora aquela comida que você está comendo. A energia do corpo não deve se concentrar só na digestão. E isso mesmo, Juliano já tá craque aí nesse assunto. O que que você quer saber, Felipe? O que que eu não respondi? Se eu não respondi foi porque eu não vi ou porque não era pertinente. Complicado, caso não seja, pois é desvio de função, bloqueando. Então, ok. Quando você tá com o teu estômago totalmente lotado, meu, imagina tipo uma bexiga de ar, assim, uma bexiga, aquelas de aniversário, que você enche totalmente de ar e amarra. O que acontece com aquela bexiga? Você não tem mobilidade com ela, não é? O meu grupo, eu tenho um grupo fechado, Shirley. Eu criei um grupo há 2 meses atrás para desafiar as chaves de saúde e energia que o Tony Robbins propõe nos programas dele, nos programas que ele executa nos seminários dele e no todo o material dele. Então eu propus um programa fechado, é um estudo científico mesmo, pra gente desafiar isso que tá rolando. Felipe, o que você tá perguntando é sobre perder barriga? Aqui não é a live pra você simplesmente perder barriga. Aqui é a live pra você prestar atenção no que você come e trazer emagrecimento pra você com saúde, trazer emagrecimento pra você consistente. Se você tá muito preocupado com isso, olha as minhas lives anteriores. Existem várias lives que você pode assistir, tá bom, Felipe? Voltando aqui, então quando a gente se concentra só numa bexiga, quando ela tá muito lotada, ela perde mobilidade. E o que acontece no teu estômago é que ele precisa fazer mais ou menos assim pra ele apertar os alimentos que estão lá dentro. Então ele precisa de um pouco de espaço livre. Periscopes toda quarta-feira, 8h30 da manhã, Silvana. Obrigada por você ter gostado, viu? Seja bem-vinda. Toda quarta-feira, 8h30 da manhã, eu tô ao vivo. Você pode assistir, tem um monte lá, já faço Periscope há muito tempo, tem muita coisa lá pra você assistir. Fica até o final que depois eu dou os meus contatos. Então, se você não tem espaço pra você fazer isso, espaço livre pra aquele músculo se mexer, como é que ele faz digestão? Ele faz assim, ó, ele fica apertado lá, gastando muita, muita, muita energia do seu corpo. E o pior é que muitas pessoas não se alimentam. Obrigada, Chile. Beijo, querida. Né? Há muitas pessoas não se alimentam no máximo só na ceia de Natal ou tipo só na Páscoa. As pessoas se alimentam assim em todas as refeições. Então imagina aqui, de manhã, de tarde, depois do almoço e à noite, né? 4 refeições é o que a maioria das pessoas costuma fazer habitualmente, né? Padrão médio do brasileiro é café da manhã, almoço, café da tarde ou lanche e janta, né? Algumas pessoas mais, outras pessoas menos, mas imagina se você come 100% da capacidade do seu estômago em todas as refeições. Você não vai ter energia pra nada, cara. Esse é um fato. Não importa se o que você come é saudável, se você lota a sua barriga, você não tem espaço para fazer digestão. Então tira um pouquinho de alimento, come um pouco menos, você já vai sentir diferença. E claro que você vai emagrecer, porque você vai tirar 20% das calorias. Só de fazer isso você já vai emagrecer, né? Depois a gente vai falar de atividade física. Atividade física é fundamental para o seu organismo, porque um corpo em movimento coloca energia vital para circular. Energia vital é hiper... Gostou da interpretação de estômago, Juliana? Juliana é super engraçado, gente. Quem não conhece o Juliano, segue o Juliano. Pra gente ter esperança que o Juliano depois faça muitas lives engraçadas, porque eu morro de rir com o Juliano e com a Cris naquele desafio. O Juliano é muito engraçado. E aí eu vou aprendendo com o Juliano como é que faz pra gente ter essa energia e essa disposição pro humor, né, Juliano? Obrigada por isso. Gratidão, querido. Você é demais. Não é retomado? A gente morre de rir naquele grupo. É incrível. Então a gente fala de energia vital quando a gente fala de atividade física. No meu coaching de emagrecimento ou de energia, assim como lá no meu desafio, eu proponho que se faça no mínimo 10 minutos diários, independente se é sábado ou domingo, de exercícios físicos. Claro que 10 minutos é muito pouco. Claro que o ideal é muito mais, né?
Mas digamos assim, se você é zero sedentário, não faz nada, faz 10 minutos. Se você já faz 10 minutos, faz 15. Se 15 tá muito fácil, faz 20, mas se exercita. Mesmo no sábado, mesmo no domingo, mesmo nos dias que não são segunda, sexta, que esses dias também fazem parte do seu programa, sabia? Então você precisa fazer exercício, você precisa, porque lembra que a gente falava aqui no começo que um corpo saudável, um corpo com peso saudável, é um corpo móvel, é um corpo que não se machuca à toa, é um corpo, sabe aquela coisa assim, tipo, vai dar aquela baixada, pega um negócio que caiu no chão, ou levanta uma criança do chão, dá aquela fisgada aqui. Isso não é para acontecer com idade nenhuma. Não é tipo, ai, tô velho e tal. Isso não é para acontecer com idade nenhuma. Ai, fui dar um piquezinho ali e tal, deu uma distensão, tipo, correr atrás do ônibus, deu uma distensão aqui. Então, isso daí não é legal. Por isso, você precisa ter atividade física sempre para fazer. Lembra que a gente usou aquela comparação com o carro que a gente fez lá no começo da live? Que a gente falou do Lamborghini, que todos nós somos um carro super poderoso como um Lamborghini. E aí, o que que acontece se você tem um Lamborghini que não lubrifica, né, as juntas do motor lá e as peças e tal? Porque a gente é feito de peças que se juntam por tendões e músculos e pele, um monte de coisa que tá aqui grudando todas as partes umas nas outras. Se essa cola que junta aqui as partes tá meio ressecada lá dentro, tá sem uso, tudo que tá sem uso, a natureza elimina. Para de se preocupar com ela, para de lubrificar ali. E aí dói mesmo, e aí você precisa pensar sim em fazer exercício. Ah, mas eu não gosto de academia. Seja criativo. Eu acho que. Ah lá, vai pegar algo no chão e o chão te pega. Não dá. Não dá. Não dá mesmo, né? Então, assim, seja criativo. Faz uma coisa que você gosta, sabe? Minha avó tem 90 anos. E não dá nenhuma fisgada, só lesão mesmo. Olha lá o Alexandre trazendo um exemplo ótimo. 90 anos, era para ter todas as desculpas do mundo, né? E aí não tem, tá aí, né, com um corpo legal. Claro que dentro da. Claro que a gente sempre vai ter as limitações da nossa idade. Quando você era um bebezinho, você tinha 9 meses, você pegava o seu pé, punha na cabeça e, não, e era muito fácil para você fazer isso. Todo bebezinho faz isso, né? Você era todo ajeitadinho pra andar, e aí você foi evoluindo, e aí foi doendo em umas partes e tal. Era pra ser assim até hoje. Mas a gente vive, de claro, de acordo com a limitação também da nossa idade, né? Não tem jeito, não tem como a gente fugir muito disso. Agora, procura uma atividade, tenho certeza que você vai encontrar uma atividade física que você gosta. Não é porque a maioria das pessoas diz que musculação junto com cardio é o ideal que você precisa obrigatoriamente fazer isso se você não gosta. Se você gosta, muito bem, existem vários estudos científicos que comprovam os resultados. Agora, se você não gosta e é um sacrifício para você, se você odeia, se você não adianta que você detesta. O que acontece é que você começa a produzir toxinas também no seu organismo. Tudo que você faz em sofrimento também produz toxinas em você, então também não é legal. O legal é você achar uma coisa que você realmente goste. Então, ah, eu não gosto de nenhum esporte, vai passear com seu cachorro. Ah, eu não gosto de nenhum esporte, dança na sala. Ah, eu não gosto de nenhum esporte, sobe e desce a escada no seu prédio, pula corda. Tem tanta coisa que tem para fazer, gente. Vai nadar. E aí, se você tá sedentarião assim, tá sem fazer nada, começa por atividades leves para você não se encrencar todo, tá bom? Depois vai falar que eu que mandei você fazer um monte de coisa, você foi parar no médico e o seu joelho, porque o seu joelho começou a doer, hein? Não vai me falar uma coisa dessa, tá bom? Que mais? Que mais? Exercícios leves, já falamos. Que mais? Ah, tem uma dica bem legal aqui. Essa Juliano Sabino executou desde o começo. Movimente-se, é isso aí, Rê. Show de bola, muito bem. O Juliano Sabino, que tá aí com a gente, fez essa. Já praticou essa dica aqui desde o começo lá do nosso desafio, que é chame um amigo, um marido, esposa, irmão ou alguém próximo de você para fazer o seu novo programa de energia e saúde com você. Quando você tem alguém fazendo junto com você, é tudo tão mais fácil, né? Além do mais, você pode criar uma competição, você cria apoio, né? E sempre tem aquele dia que você tá meio caidão, que você tá meio desacreditado. Ah lá, Juliana, escreve algo pra te seguir. Juliano, você é muito fera, cara. A live é sua ou Juliano? Não entendi sua pergunta, Felipe. Juliano tá aí, Juliano. Fala com as pessoas, para as pessoas te verem aí. Para que as pessoas possam te ver.
Se ele não estiver aí falando comigo agora, é isso, porque tá um pouco longe do celular, mas eu sei que ele tá aí porque ele já tava falando doidão aí comigo. Só fala de Juliana, porque. Ah, achou, Juliana, sabe? Nesse roxinho aí, tá sem foto, mas é esse aí. Só fala de Juliana, porque Juliana é incrível. Olha a frase que o Juliano falou pra mim ontem: disciplina é uma forma de amor próprio. O Juliano Sabino é um coach, meu. É um coach lá do nosso grupo de desafio, uma pessoa que se desenvolveu muito. E eu gosto sim de usar pessoas reais como exemplo, pra você não dizer que isso é coisa de televisão. Tô aqui dando corações? Muito obrigada. Os corações rosa, então, que estão subindo são os seus. O Juliano fez isso. O Juliano trouxe a Thaisa, que é a esposa dele, não pro desafio de forma formal, mas ele falou assim: Thaisa, eu tô querendo viver um novo programa alimentar, tô querendo me desafiar, emagrecer, ter um pouco mais de saúde, trazer mais coisa, trazer mais saúde e energia pra nossa vida. Você topa fazer comigo? E ela, sendo esposa dele, gostou da ideia, abraçou a ideia, vive cozinhando pratos lindos, lindos, lindos para eles na casa deles, para eles e o filho deles. E eles têm, quer dizer, o que o Juliano veio aprender no nosso desafio, ele levou também para a família, ele levou também para a esposa dele, ele levou também para o filho dele. E quando ele tá meio chateado, meio caidão, a mulher dele vai lá e ajuda ele. Quando a mulher dele tá meio atrapalhada, ele vai lá e ajuda ela. Então é muito mais fácil quando você tem um companheiro de jornada, né? Nem sempre a gente encontra esse companheiro. Claro que se você não tiver ninguém para te acompanhar, claro que não vai ser isso que vai te impedir de ter uma vida de saúde e energia, né? Fazer um programa legal. Mas se você pode, por que não mobilizar outras pessoas, multiplicar essa mensagem de saúde? O mundo está precisando disso, não é verdade? O mundo está precisando de pessoas cooperativas que se ajudam e que trazem boas informações, enfim, a gente está precisando disso. E eu sempre vou estimular isso, sempre que eu puder. E por fim, coma devagar. Procure alongar as suas refeições, mastigando bem e sem pressa. Comer devagar ajuda a digestão. Será que a gente consegue, nessa vida alucinante, doidona, super importante, união? Olha lá, que legal. Isso é o depoimento de uma pessoa real, de uma pessoa que tá aí assistindo live, tá assistindo a live, me acompanha faz tempo, é um coach super querido, uma pessoa que eu aprendi a admirar muito. É uma pessoa real, tá ao alcance de todo mundo aí, né, Juliano? Não é uma celebridade que escreveu isso numa revista que a gente fica pensando: ah, será que existe algum interesse dele de falar isso? Não, tá aí uma pessoa real. Eu gosto muito de ter modelos reais por perto. Modelos não, modelos reais, que eu digo modelos, né? Pessoas que a gente tem ao nosso alcance, que a gente de fato conhece, pode perguntar alguma coisa se a gente tiver dúvida. Também gosto de seguir modelos que a gente não pode perguntar, como Tony Robbins, por exemplo, que é uma pessoa que eu adoro, que eu sigo e eu estudo, é um grande mestre para mim, e que hoje não é acessível para falar: olá, e aí, Tony, como é que você fez aquela água com limão lá de manhã, cara? Você esquentou no micro-ondas? Não é uma pessoa que eu posso perguntar isso, mas que eu posso também ter como modelo. Isso é muito bom, não é verdade? Isso é muito bom, isso nos ajuda muito. E é isso que eu quero levar para vocês. Esse foi o meu objetivo ao longo desse mês de novembro, levar para você informação, levar para você conteúdo de qualidade, levar para você mais consciência, né? Fazer com que você pergunte a você mesmo: quando eu como isso, eu engordo ou emagreço? Quando eu como isso, eu me sinto bem ou me sinto mal, né? Quanto vale a pena eu me jogar, né, no meu impulso e na minha felicidade momentânea para comer aquela coisa X que eu adoro, se no dia seguinte eu mal consigo acordar e eu tô sempre com sono, né? Se no dia seguinte eu não consigo me concentrar numa reunião com o meu chefe, eu vivo falando que eu quero ganhar mais, que eu quero ter um emprego melhor, mas de fato, o que que eu tô fazendo? Eu tô de fato produzindo mais, né? E produzir mais no trabalho não é só trabalhar horas e horas a mais. Porque até porque a gente bate num teto, né? O tempo, ele é altamente, altamente democrático, vale para todo mundo. Como eu sempre digo para os meus clientes, as mesmas 24 horas que você tem, tem também o Barack Obama, a Gisele Bündchen, o Neymar, né? E quem quer que seja no mundo, se estiver vivo, tem 24 horas por dia ou 168 horas por semana para executar.
as suas atividades, né? Então, a diferença que faz é as atividades que são executadas nesse tempo. Algumas pessoas gastam tempo à toa e outras pessoas usam esse tempo muito bem. E as que usam esse tempo muito bem precisam estar com uma fisiologia, necessariamente. Elas têm uma fisiologia boa, que funciona bem, um corpo saudável, um corpo magro, um corpo sem sobrepeso, né? Corpo leve, um corpo móvel, um corpo que capacitado. Forte, capacitado para ter ideias inovadoras, capacitado para ter positividade, capacitado para parar de produzir toxinas pelo comportamento negativo. Temos que ter disciplina e respeito ao momento de nos alimentar. Obrigada, mãe. Será que a gente consegue pelo menos reservar 20 minutos ou meia hora a cada refeição, pelo menos nas refeições principais, né, para apenas sentar e comer, olhar para o alimento, mastigar, permitir que o seu corpo receba aquele alimento, esperar teu cérebro dar um sinal de que, olha, você já comeu o suficiente, já pode parar de comer, entender como funciona o teu mecanismo corporal. Será que a gente consegue mesmo nessa vida louca? E eu penso, cara, se a gente não tiver o direito, se a gente não se der o direito, se der a si mesmo, né? Porque a justiça trabalhista não vem com essa desculpa não, que você não tem tempo no trabalho. Justiça do trabalhista no Brasil é uma das que mais respeitam os direitos do trabalhador de direitos básicos, de tipo tempo para comer, parar para comer, por exemplo, né? É, como advogada, posso dizer isso para vocês tranquilamente. Não é como um carro que paramos para abastecer e saímos correndo de novo. Isso, mãe, eu falei do carro no começo da live, foi muito legal. Mesmo um carro, a gente também tem que fazer manutenção apropriada, colocar gasolina boa, né? Mesmo a gente precisa fazer manter os pneus calibrados, enfim, fazer tudo o que precisa fazer de manutenção apropriada, né? Beber comendo é ruim mesmo? É, Malcolm. A gente, quando tá comendo durante o processo de alimentação, o nosso organismo, ele trabalha com algumas enzimas para que essa alimentação funcione bem, dentro de uma acidez, enfim, uma série de questões técnicas que eu não preciso entrar em detalhes aqui com você. Mas quando você toma muito líquido, você meio que dilui esse ácido natural do estômago para fazer digestão, então você dificulta assim o seu processo digestivo. No entanto, meia hora antes ou meia hora depois das refeições é muito bom você tomar bastante líquido durante o dia, porque você ajuda o seu organismo a ter mais oxigenação, você ajuda o seu organismo a levar para cada parte o que tem que ir, vitaminas, minerais, etc, etc, etc. E certa vez que o cérebro só detecta a satisfação com a alimentação após 20 minutos. Existem alguns estudos que falam em 20 minutos, existem alguns estudos que falam em 10 minutos. Isso varia, na verdade, Juliano, conforme as taxas hormonais. Existem alguns hormônios que regulam a fome, que dão um comando para o cérebro. É como se tivesse uma conversa entre o estômago e o cérebro. Um diz: olha, eu tô com fome. Ou aí o cérebro manda um comando: ó, você precisa comer. E aí eles começam a conversar. E aí quando o estômago começa a comer, ele manda um comando para o cérebro: ó, já tô bem, já tá tudo bem. Pode parar de mandar as suas enzimas para cá. Mais ou menos isso. E aí eles têm essa conversa. Só que essa conversa, ela só funciona bem num organismo que tem os hormônios todos bem equilibrados. Então, isso vai variar de pessoa para pessoa. O mais importante é talvez não se concentrar no tempo inicialmente. Enquanto você não descobrir qual é o seu tempo, procura se concentrar mesmo na sensação do seu corpo. Será que eu continuo com fome? Porque a hora que você continua comendo, quando a gente come rápido, demora um pouco para essa mensagem chegar, entendeu? E às vezes você começa a comer muito antes da mensagem chegar, e daí quando chega a mensagem é tarde demais. Você para de comer atrasado, quando você já está lotado. Então, é recomendável que você coma devagar para que você vá sentindo essas sensações aos poucos. E aí você perceba: ah, ok, já estou satisfeito, não preciso comer mais. Entendeu, Juliana? Obrigada que você elogiou. Eu procuro sempre explicar. Na internet, a gente tem muita gente diferente aqui. E mais, né? Eu não sei quem está me assistindo, né? Eu não sei qual é o nível de conhecimento que quem está me assistindo tem. O Juliano eu conheço, a Cris eu conheço, a Raquel eu conheço, a Raquel também minha cliente de coaching. Eu conheço essas pessoas no dia a dia, né? Eu sei qual é o nível de conhecimento que elas têm. Então, é claro que numa sessão de coaching, a gente vai muito mais pegado, a gente vai muito mais profundo, a gente pode falar mais tecnicamente, isso torna a conversa mais rápida até. Mas aqui no Periscope,
Aqui no Periscope, a gente tem uma conversa mais aberta, né? Mais generalizada, porque eu tenho que ter o cuidado de conversar com todo mundo mais ou menos igual. Então, eu não sei quem tá me assistindo, o que que você já fez, o que que você não fez. Eu não tô te vendo, eu não tô vendo as suas reações, né? Então, eu procuro ser o mais didática possível. Para perder a barriga quebrada, tem que fechar a boca e comer pouco? Olha, Josi, se você já começar assim, já é uma boa ideia. Mas se você acha que só fazer gym é uma boa ideia, assista a minha live passada, que eu expliquei lá por quê que o seu... Ah, não é a passada, não. É a retrasada. Eu expliquei lá por que os seus regimes fracassam. Porque regimes são feitos para fracassar. Well, essa foi a mais uma quarta-feira, 8h30 da manhã, o nosso Voe Mais Alto, meu programa gratuito de coaching semanal, todas as quartas-feiras, às 8h30 da manhã, ao vivo pelo Periscope. Depois o vídeo vai lá pro YouTube. YouTube, Canvas Consultoria Coaching, se inscreve no canal. Facebook, Canvas Consultoria Coaching, com várias dicas ao longo de todo o mês a respeito de um mesmo tema. Se você quer fazer coaching ou se você quer mais informações sobre como funciona um processo de coaching comigo individual, manda um e-mail para luciana@canvasconsultoria.com.br ou para mais informações entra no site canvasconsultoria.com.br. Me siga em todas as redes sociais, tem sempre muita inovação, muita novidade. Pro meu grupo, eu falei que eu ia falar no final. Pro meu grupo, daqui a pouco eu vou até fazer um vídeo para postar lá para vocês. Eu tô planejando fazer uma sessão de coaching em grupo. Gratidão, Chile, por você estar aqui, querida. Eu tô querendo fazer uma sessão de coaching super especial para vocês lá. E daqui a pouco eu vou fazer um comunicado só para vocês lá para ver como é que vocês vão reagir a isso. Tô querendo presentear vocês, só a galera do desafio, só a galera do desafio, uma sessão de coaching pra... Como o nosso desafio tá acabando agora, né? A gente termina essa semana, na quinta-feira, é o último dia do nosso desafio. São 9 semanas que a gente está se dedicando a isso, um público fechado. Fechado porque eu queria ter controle de todos os dados. Quem tá lá sabe que eu sou super rigorosa. Shirley, na verdade, eu não tenho a intenção de abrir um outro nesse momento, mas não é uma ideia descartada para o futuro. A minha ideia, quando eu abri esse grupo de desafio, era provar se as chaves de saúde e energia do Tony Robbins funcionam. Funcionam de fato. E aí eu ampliei isso um pouco mais, baseado em estudos, para gerar mais energia sobre o que gera mais, para descobrir o que gera energia no nosso corpo físico, né? Para criar alta performance. Para ter alta performance física também, né? Para ter um corpo que permita alta performance no trabalho, na carreira, nos negócios, enfim, ter mais produtividade nesse sentido. E eu comecei a estudar no último semestre muito, muito, muito sobre isso. E aí eu comecei a querer testar se isso funcionava. E eu ia testar sozinha. Eu já estava determinada a fazer isso por 2 meses. Só que aí eu tive a ideia de abrir isso para as redes sociais. E aí eu abri isso pro meu Facebook, por isso que eu falo, me segue, porque eu tô sempre com alguma novidade. E aí isso foi uma coisa que eu lancei de uma semana para outra, eu dei uma semana de resposta. Eu criei um passo a passo, que inclusive não foi um passo a passo muito simples, foi um passo a passo um pouco difícil mesmo, porque eu queria de fato dificultar a entrada das pessoas para ver se as pessoas de fato estavam envolvidas com aquilo. Eu tive mais de 100 pessoas que me mandaram um e-mail num prazo de menos de uma semana, se dizendo interessadas, que foram 130 pessoas, um número mais ou menos assim. Dessas pessoas, a gente teve uma aderência de quase 50 numa primeira fase e entraram para o desafio de fato 32 pessoas, porque de fato eu dificultei a entrada. Então, quando você vê as pessoas do desafio, aí você já pode ter certeza que são pessoas de alta performance mesmo, porque são pessoas que compraram a ideia e que falaram: ok, eu vou até o final, porque foi um trabalho mesmo que eu abracei demais. E eu tive dois papéis nesse desafio. Eu atuei como coach, mas também atuei como coachee. Generosidade, obrigada, Juliana. Generosidade é sua de ter confiado em mim nesse processo. E a gente termina agora, né? A gente termina agora na quinta-feira e eu quero oferecer para eles mais um presente mesmo. Eu quero dar uma sessão para eles assim, bem poderosa, pra gente seguir daqui em diante, porque como eu disse, o emagrecimento que me interessa não é um emagrecimento para um dia, para caber numa roupa, ou um emagrecimento com remédio, ou um emagrecimento com recursos externos. O que me interessa é que isso seja sustentável para você, que isso seja equilibrado, ecológico para você e para todo mundo
aquilo que te cerca dentro da sua individualidade, da sua particularidade, da sua idade, das suas limitações, não importa, né? O que importa é que é possível. E isso tudo, esse estudo, essas pessoas todas que participam do desafio, elas sabem que elas estão sendo parte de um projeto científico que gera dados, né, que gera números, e que isso tudo gera estudo para mim, para que eu abra, e eu vou lançar no ano que vem um programa de coaching intensivo de poucas sessões só para emagrecimento e um só para gerar energia no seu corpo. E daí já tá nascendo um monte de coisa interessante, isso tudo tá sendo formatado já. Só que vai ser colocado à disposição do mercado só no ano que vem. Que é isso, já faz parte das minhas metas aí de trabalho do ano de 2017. Certo? Fora isso, vai ter outros programas muito intensivos de coaching que eu vou fazer com outros temas. E por isso, fiquem ligados nas redes sociais. luciana@canvasconsultoria.com.br, Canvas Consultoria Coaching no YouTube, Canvas Consultoria Coaching no Facebook e aqui no Periscope, todas as quartas-feiras, às 8h30 da manhã, ao vivo, pelo @lu_figueiredo_. Gratidão, galera! Muito obrigada a cada um de vocês. Obrigada, galera do desafio. Obrigada a todo mundo que tem interesse aí. Desafio 60 dias Lu. Nossa, hashtag bombando. Obrigada, Retomás. Obrigada, Juliano Sabino, por me emprestar aqui o seu nome. Usei tanto que o Felipe ficou até chateado aí, nem sei se ele tá aí ainda. Chile Morata, mil beijos pra você. Sempre que possível eu pego sua live. Não é sempre que eu consigo, porque é à noite. Mas sempre que dá, eu faço questão de ver, assim como da Alice Duarte também. Oi, Rê, passei a tomar água com limão toda manhã em jejum por sua causa. Olha aí, ó, a galera, tipo, trocando muita energia. É isso que eu gosto, de ver essa galera, de fato, numa vibe de cooperação, numa vibe de união mesmo, de ajuda mútua. É assim que a gente constrói um mundo melhor, né? E é isso, falei demais, estou aqui falando muito. Nosso programa Voe Mais Alto encerrou dessa semana. Vou fazer uma palestra em São Paulo, gostaria de... Com prazer, Chile, só me avisar. Com prazer mesmo. Vai ser muito legal te ver pessoalmente, te conhecer. Fala comigo aí, tá bom? Manda pra mim as informações. Obrigada, mãe, convida você sábado agora? Uau! Manda pra mim as informações que eu vejo se dá pra encaixar. Ainda não sei se eu vou estar um pouco em cima da hora, vou precisar ver. Manda pra mim as informações, por favor, que se der, claro que eu vou sim. Porque eu quero que eu te conheça pessoalmente. Seria uma ótima oportunidade. Então manda pra mim as informações. Manda lá, luciana@canvasconsultoria, que esse é o meu e-mail mesmo, tá, Chile? luciana@canvasconsultoria.com.br, que eu pego já já. E ó, corações pra vocês também, viu? Obrigada, galera. Um beijo, fiquem com Deus. Esse foi o último tema de emagrecimento. E o mês que vem de dezembro, eu tô reservando um tema poderoso pra todo mundo. Vamos falar de gerenciamento do estresse. Tá bom? Fica comigo, me acompanha nas redes sociais, que eu posto tudo direitinho por lá. Um beijo e ótima semana pra vocês.